queridos amigos e irmãos, celebramos o segundo domingo do tempo comum. Vinde e vede, diz Jesus a André e João, os dois discípulos que seguiam a João Batista e acolheram o seu testemunho. Os dois discípulos começam a seguir Jesus, e encontram o que procura e permanece com ele que desde sempre está junto do pai no evangelho deste domingo o evangelho de joão capítulo 1 versículos de 35 a 42 aparecem com insistências alguns verbos que têm um profundo significado o verbo dizer ver seguir encontrar, permanecer, procurar. Estes verbos definem o dinamismo interior do homem em caminho para alcançar a pátria do seu desejo. No começo de tudo está João Batista. O testemunho da luz é uma corrente contínua ininterrupta que passando pelos sábios e profetas antigos, chega com João Batista a reconhecer a glória da palavra que se fez carne. João é a junção, a ligação entre as antigas e novas testemunhas, entre aqueles que perceberam e predisseram e aqueles que viram, ouviram e tocaram. João vê, enfim, realizada a promessa feita a Israel. Quem escuta o seu testemunho faz diretamente a experiência do Filho de Deus que revela o Pai e se torna, por sua vez, testemunha junto aos outros, para que eles também, por sua vez, saibam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e no seu nome tenham a vida. Esta passagem do Evangelho apresenta o espalhar-se do testemunho como um contágio, ou melhor, como um fogo, que se propaga de um para o outro, acendendo a todos com a mesma luz. João Batista, o dia depois que reconheceu Jesus, o esperado, indica-o a dois dos seus discípulos. Que logo o seguem. Um deles, André, conduz até Jesus o seu irmão Simão Pedro. O testemunho de João e dos outros é a mediação necessária para chegar a Jesus. E o encontro com ele é imediato e é um encontro pessoal. Quem por primeiro o descobriu. Conduz o outro ao encontro com ele e se torna espectador de uma nova revelação que até então ainda não tinha entendido. Meus queridos irmãos, ninguém chega à palavra que é Jesus senão através da escuta de uma voz que a testemunha. Mas a mesma palavra fica inerte. Se não tiver um ouvido que ouça a voz, o ouvido é para a palavra, o que a terra e o ventre materno são para a semente. A terra acolhe a semente e a deixa germinar em si. André e João começaram a seguir Jesus. Os dois, depois de ter escutado a voz que é João, se tornam discípulos da palavra, discípulos de Jesus. Seguir Jesus, fazer o mesmo caminho do Filho, é a síntese da experiência cristã. O cristianismo não é um conjunto de belas teorias ou de orientações morais. Mas é a pessoa e a realidade do homem Jesus de Nazaré que nós seguimos porque o amamos. Ao encontrá-lo e conhecê-lo, descobrimos que ele de fato ilumina e dá sentido à vida. André e João que seguem o Mestre, o Cordeiro é, que tira o pecado do mundo, com insistência até alcançá-lo. E Jesus. Dá a eles que o procuram toda a sua atenção, pois ele veio exatamente para fazer-se procurar e achar. E a pergunta que Jesus dirige aos dois, são as primeiras palavras de Jesus que encontramos no Evangelho de João, é: que procurais? A primeira palavra de Jesus é uma pergunta. Ele se dirige a cada pessoa. Não dando ordens, mas com um questionamento que deve ser levado a sério. O que de fato, o que de verdade eu procuro na minha vida, no meu trabalho, nas minhas relações? O homem, por sua própria natureza, está numa busca incessante do sentido da vida, aberto para o infinito. Querem encontrar respostas que possam responder ao seu desejo de felicidade. O homem sonha felicidade e é vida plena, mas sente-se limitado e manco. Falta-lhe sempre algo. Ou poderíamos dizer, falta-lhe o outro, Deus, sem o qual nunca se realiza a si mesmo. Por isso o homem busca algo que ainda não tem, mas que o seu coração... Desde sempre ama. No horto das oliveiras, Jesus perguntará aos soldados que foram prendê-lo: "Quem procurais?" Na madrugada da Páscoa, no jardim, perguntará a Madalena que quer abraçá-lo: "Que procuras?" "O que procuramos, na verdade, é uma pessoa." Uma pessoa que pode ser capturada, presa ou abraçada. Uma pessoa que pode ser rejeitada ou pode ser amada e seguida. E os dois primeiros discípulos de Jesus perguntam: Mestre, onde moras? O homem procura onde pode encontrar a palavra, a luz da vida. Somente aí ele pode sentir-se em casa. A casa não é. Uma toca, uma cova, onde o animal se esconde e defende. Não. A casa é o lugar das relações e dos afetos que tornam humana a vida. Fora deste lugar, o homem sente-se estranho a si mesmo e aos outros. Onde moras? Significa quem tu és? Esta foi a primeira palavra dirigida a Adão. Onde estáis? Tinha se escondido Adão, não estava mais no seu lugar, porque o lugar do homem é Deus, diante do qual somos o que nós somos, somos sua imagem e semelhança. Por isso, o coração do homem é uma eterna saudade, desejo da casa, pois nela está a sua pátria, onde encontra a si mesmo. E, diante da pergunta dos dois, mestre, onde moras? Jesus responde: vinde e vede. Aquele que vem diz vinde. Ir até Jesus significa aderir a ele, fazendo o seu mesmo caminho. Quem vai até ele não será rejeitado, verá o filho e terá a vida eterna. Ele nos convida a ir até ele para estarmos também nós lá onde ele está desde sempre. E onde é que ele está? Junto do Pai. Jesus é o filho e o seu desejo é que os seus irmãos, que nós, voltemos para casa, na casa do Pai. Vede, se nós o seguirmos, Veremos aonde leva o caminho. Ver significa ficar iluminados. É a iluminação de quem conhece o Filho do Homem, mistério de Deus e do Homem, onde Deus está em casa com o homem e o homem com Deus. Ver é a ação do olho, e o olho é a porta do coração. Faz entrar no coração o que está fora e sair dele o que está dentro. O olho sempre se volta para aquilo que se ama. E o Evangelho diz que foram os dois e viram onde morava. Seguindo Jesus, alcançam o desejo de ver aquilo que procuram. Mas o que eles viram? O evangelista João não satisfaz logo a nossa curiosidade, mostrará pouco a pouco também a nós o que os primeiros discípulos viram. Os dois discípulos permaneceram com ele naquele dia. Permanecer significa ter a mesma casa ou mais. Um se faz casa para o outro, um acolhe o outro na sua vida. Permanecer com Jesus é viver unidos a Ele, assim como o galho está unido à videira. Amando e escutando a Sua palavra, aprenderemos que Ele está no Pai, e nós nele e Ele em nós. Ele mesmo e o Pai vêm até nós para fazer Sua morada em nós. Permanecendo com Jesus, estamos junto do Pai. E é o dia do encontro com Jesus é o dia longamente esperado, no qual encontramos o que desde sempre procuramos. Ao encontrar Jesus, deixamos de ser órfãos, estamos enfim em casa, em casa com o Pai e o Filho. A ânsia de quem procura se transforma na alegria de quem encontra. A hora do encontro fica inesquecível, é a hora do cumprimento. Em seguida, André encontrou o seu irmão Simão Pedro. Encontrar significa achar ou descobrir. Todo o nosso agir é fruto do desejo de encontrar aquilo que se ama. Ou é a consequência do medo que nos leva a fugir daquilo que tememos? André encontra o seu irmão e partilha com ele a palavra que ele encontrou, a luz que iluminou a sua vida. Surpreendido por ter encontrado o tesouro, André comunica a sua alegria ao irmão e conduz este irmão até Jesus. André é o irmão que conduz ao filho. Cada um de nós chega a encontrar o outro a encontrar a Deus, a encontrar Jesus pela mediação de alguém que foi testemunha dele. Aquele elo, aquela corrente é que nós vamos criando de testemunhos. Faz com que mais alguém possa ter alegria de encontrar o Senhor. Conscientes que foi pela graça, pelo testemunho de outros irmãos, nós encontramos o Senhor, agora nós temos que nos tornar instrumentos de Jesus, testemunhas dele, para que outros possam encontrá-lo. Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.